que mais? E também podemos construir outra cabaninha e outra casinha para Alice e a mamãe. É. São só as únicas coisas que eu e o papai. Que é isso, Juninho? Que barulho é esse? Não. Não é nada. Que barulho estranho foi esse? Foi. Eu acho que eu soltei um pum. Será? Você acha o quê? Papai, agora pode fazer. Olha pra mim. Oi. Oi, Alice, mamãe. Você está pensando alguma coisa? O que você está pensando? Meu dele! Quero ver! Quer ver? Quer ver?